Que prazer pra gente foi hoje receber aqui a Gabriela Rocha, e foi um tempo de grande bênção para nossa igreja. Não só as canções que você gravou, mas as canções que você foi trazendo no meio daquilo. Como é que é isso? Você escolhe antes, escolhe na hora, flui do espírito? Como é que é esse negócio todo? Você, pessoal da igreja, você quer ver como é seu repertório? A gente nunca tem um certinho, assim, que o Espírito Santo vai fluindo. Mas foi uma noite maravilhosa, foi uma honra, uma alegria você estar aqui. De alguma maneira, lançar uma semente aqui, ver pessoas apaixonadas por Jesus, isso realmente me anima muito, em ver pessoas que realmente adoram a Deus, desejam adoração, desejam mover de Deus. E a gente viveu isso hoje, essa noite. Então, que honra, contem comigo sempre. E a gente está no mesmo púlpito, mesmo palco, em menos de uma semana, né? Não é? Duas vezes, porque quando eu fui falar no Descende no Morumbi, você estava no palco. E quando eu mostrei também, eu vi que você estava do meu ladinho ali o tempo inteiro. Nossa, né? Descende foi fera, né? Foi demais, né? A gente está queimando, né? Eu lembro que no dia, quando eu acordei, no dia seguinte, eu acordei com o meu corpo queimando, assim. A gente estava ali comentando no jantar como é poderoso quando pessoas se reúnem no mesmo propósito. Isso tem um sentido muito, muito de reino, assim, sabe? Todos por um único propósito, por um único Deus, e faz a diferença na atmosfera espiritual que a gente vive. Verdade. Isso é real. Bem, Gabriela, a gente está muito grato a Deus pela sua vida. Amém. E a minha pergunta para você é: o que que você está planejando em 2020? Qual é o grande sonho para 2020? Qual é a grande novidade que vai acontecer, talvez? Algum lugar que você não foi ainda? O que que Deus está reservando para você? Você já tem uma dimensão disso aí? Pois é, 2020 começou de uma maneira diferente, sabe? Para mim, 2020 está sendo o ano da obediência, assim, de realmente ouvir Deus nos mínimos detalhes. A minha oração foi: Deus, assim como você deu cada instrução para Noé de como ele tinha que construir a arca, qualquer coisa que eu for fazer, eu quero que o Senhor me diga cada detalhe. Então, a gente tá gravando alguns projetos, a gente gravou agora um projeto em espanhol, semana que vem eu vou fazer uma participação em inglês com uma pessoa surreal, mas assim, cada detalhe o Senhor vai fazer. Esse é o ano de ouvir, tá sensível à voz de Deus. Se for para fazer, amém. Se não for, amém. Que faça tudo conforme o desejo dele. Amém. Amém. Bem, tá a Gabriela, tá o Leandro também escrevendo, dando palestras, empreendendo. Deus tem abençoado muito esse casal. Amém. Nós louvamos a Deus por isso. Que Deus te abençoe, abençoe seu esposo, sua amém. Casa e o seu projeto para esse ano de 2020. Amém. Deus amém. Abençoe. Que alegria.